nesta sexta, nas novelas da tarde do SBT. Já sabe como vão chamar o bebê? Sim, Diego Nicolas. Lascurã, Vasques de Castro. Bonito nome. Fernando está feliz da vida com o bebê. Ele é igualzinho a mim. Mas nem imagina quem é o verdadeiro pai. Bom dia, senhor Henrique. Como o senhor está hoje? Nesta sexta, 5h15 da tarde. Seu Henrique? Meu coração é teu.